Teste som 2, 3, testando. Bora lá, galera. Já vimos isso tudo. Thank you.
Ah, tá. Cara, eu não mudei o emulador, não. Eu só tenho que confirmar. É que eu tô usando o outro aqui, peraí. Deixa eu só confirmar aí, peraí. É, 1 ponto... É isso mesmo. 1.42, isso mesmo. 1.42, isso mesmo. É o mesmo emulador, cara. Como é que pega esse passarinho aqui, hein? Assim que pega os diamantes. Ah, tá. Eu pensei que você pegava o passarinho. Ah, tá. Ai, cara. Beleza, vai lá. Manda um abração pra ela. Thank you.
E aí, Fênix, beleza? Salve. Falou, Fênix. Valeu pelo like. Aqui sim, purpurinado. Essa é boa, hein, Geli? Geli. Cada um, meu. Não, vim daqui. Pra cá. Aqui a pá. Ai, filha da mãe. Como assim da forma que eu falei primeiro? Não entendi. Ah, tá. Mais brilhoso. Tá, então é Geli. Geli, isso, né? Não, Geli. É Geli. Tá. É isso, né? Tô falando certo. Geli. Ai, ai. Esse joguinho é meio cansativo, né? Ah, é chato, é legal, mas é meio cansativo. Olé. Tá. Ah, é de Angélica. Entendeu? E aí, Fernando, beleza? Cabra da peste. Beleza? Filho da peste. Entendi o Geli.
Zerei nada. Tô quase no final já, cara. Zerei não, hoje eu peguei pra jogar Super Nintendo. Tá lá ainda, já fiz a segunda parte, né? Você mandou uma mensagem lá, te respondi. Ficou até triste que não participou, né? Mas não finalizei ainda não, cara. Provavelmente no final de semana aí eu finalizo. Porque amanhã é sexta, provavelmente amanhã eu vou fazer Final Fantasy. E aí depois eu faço ele. Meu Deus, esse cachorro, viu? Marco Santos. Não sei por que, galera, pega uma chave aí. Entendeu? Aí falta só finalizar lá agora. Ah, quase no final lá, cara. Já peguei o avião, já liberei pra outra fase lá. Ai, filho da mãe. Ai! Peguei o avião. Já matei os dois aviões, né? O da menina. Ah, que isso. Sai, sai, sai. Eita! E aí, galera. Juntei um monte de vida. Vamos dar um load aqui, ó. Eu juntei tanta vida lá e... Perdi tudo agora, não dá certo. Ah, tá, beleza. Tchau, Gelli. Até a próxima. Guri! Não entendi o guri. Você acha que eu tenho quantos anos? Ou é modo de dizer? Boa noite. Aqui tem que pegar o sininho, com certeza. Ah, tá. Entendi. Não, é guri mesmo. Entendi. Ah, entendi. Ah, entendi. E aí, rapaz, sai pra aí, vai pra lá. Entendeu? Desculpa aí, eu tava mal entendido. E é fora do suguri é mais criança. É, verdade. É por isso que eu entendi. Fé da mãe? Pera aí, galera. Deixa eu dar um save aqui. Ou não é? Quantos anos eu tenho? Eu tenho 31. Fiz ontem. 31. Valeu. Valeu, Fernando. É nóis.
Ah, obrigado, Geli. Imagina. Você lá ia saber. Não vai ser difícil de acertar. Imagina. Eu não falei pra ninguém. Não sou muito fã de ficar falando o dia do meu aniversário, não. É porque você... Ah, você tem 33? Entendi. É o mais velho. Ah, meu filho, joga a bomba logo. Tchau. E... Password de banana, banana diamante, olha o Fênix aí, é, parece ser mais novo, né? É o que todo mundo diz, isso é bom. E aí, Marcos Santos, beleza? Deixa eu ver seu comentário aí na live aí. Ou na live antiga, né? Foi numa delas aí que você comentou aí. Tá aqui marcado aqui no celular. Bora lá, galera. Galera! Eita, pai, já começa o bicho pegando aí. Vai, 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 oi, oi, oi. Tej ali. Boa noite. E aí, Vinícius, beleza? Sou péssimo nesse jogo. Cara, faz 300 anos que eu joguei ele. Esses... Vixe, ainda joga fogo ainda. Esses puzzle aqui não é muito comigo, não. Olha aí, rapá. Eu acho que eu já fiz coisa errada aqui, peraí. Opa. Já, acho que já fiz coisa errada. Isso aqui vem pra cá, depois ele vem pra cá, depois ele vai pra cá. Aí depois ele vai pra lá. Tá chateado, né, Alface? Pena que não deu certo, cara. Pra gente jogar junto aí. Tá a mapa inteira. Tá, vamos lá, galera. Vamos ver aqui como é que é o puzzle. Ah, tá. Esse aqui é aqui. E esse eu jogo pra cá, certo? E esse aqui eu jogo pra cá. Acho que é... Errei de novo. Tá, eu vou ter que jogar esse aqui pra cá. Ai, meu Deus do céu. Pera aí, galera. Pera aí que eu tô... Minha mente é limitada. É aqui, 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 aqui. Calma aí. Tava certo? Ah. Pera aí. Tá, aqui. Ah, aqui, ó. Achei. Achei, Fênix. Aqui. Achei. Aí, nóis. Save.
Sabe, né, a solução, né? Mais um jogo que usa o chute, né, Alface? Por aqui, porque eu vou precisar da tábua. Beleza. Vocês sabem tudo. Eu não sei não. Faz 300 anos que eu joguei esse jogo. Eu jogava com meu amigo viciado. Podia fazer uma live de vocês jogando junto online mesmo. Então, a gente já tava tentando, Fernando. Eu e o Alface a gente ia fazer junto. Mas a gente não conseguiu, cara. Mario Kart 64. É que assim, é... Ah, deu pau no emulador, cara. A gente não conseguiu. Uma pessoa no fórum Clube de Hardware há 10 anos atrás. Ah, ai, meu pé. Não vai dar pra passar aqui, não. Tem que dar um lezinho básico nele aqui. Vem, Ti. Opa. Vem, Ti. Nossa, que mentira, ó. Pega tudo energia. Roda 16 horas? Ah, entendi. Ih, caramba, apertei errado. Ih, caramba, você não morre com uma pancada só. Dá duas nele. Se chutando tudo é a melhor dica. Esse baiano aí. Cadê o meu amor? Ih, caramba. Ai, errei. Ai, pegou. Uia. Aí, filho da peste. Atrapalha mesmo. Ih, morri. Aqui vai ser meio difícil, hein, galera. Vou botar vou colocar um save aqui.
Entendi. Errou? Já errei? Errei nada, bobão. Tá certo, ó. Aqui, ó, ó. Chuta isso pra cá. Esse pra cá e esse pra cá. Aí esse aqui, ó. Aí esse vem aqui. Errou mesmo. É, não dá. Ah! Esses negócios de puzzle é embaçado, hein? Chuta aí. Ai, filho da mãe. Vai, filho da mãe. Não dá tempo, meu. Ele chuta antes. Se matou. Tá. Não. Ah, tá. Esse aqui é aqui. Aí esse aqui. Acho que agora foi, hein? Ai, caramba. Errou esse aqui, ó. Ai, meu Deus. Ai, filha da mãe. Olha aí. Tá, pera aí, vamos ver. Tá. Agora dá. Esse pra cá. Esse pra cá. Esse pra cá. Aqui. Esse. Certo? Aí esse daqui. Pra cá. Aqui. Aqui. Esse pra cá. Esse pra cá. Pronto. Pau. Pau. É nóis, é nóis. Agora acertei. Ih, caramba, agora eu vou. Ô, joguinho difícil, viu? Devia ter pego um jogo mais fácil, viu? Ah, tá brincando, meu. Mó apelação esse jogo também, hein, cara. Que isso, galera. Uma apelação, meu. Olha. Vem de um lado, vem do outro. Não tem nada aqui? Não tem nada aqui. Super Metroid é difícil também. Aqui não tem nada. We'll be right back.
Ah, tô vendo. É, Mega Man X é fácil, né? Eu, hein? Tá. Ah, que mentira. Joga muito difícil, cara. Treta pro meu gosto. Ah, daí, filho da peste. Isso aqui, hein, meu? Aí sim, Caio. E aí, galera, perdi um monte de vida aqui. Não era nem pra ter ido por lá. Pera aí. Nem era pra ter ido por aqui, perdi um monte de vida. Ai, que legal, agora eu tenho que esperar estourar. Prefiro matar o William do Resident Evil 2, é mais fácil. Acho que é bem mais fácil. Eu só inventa um jogo difícil também pra mim, viu? Vendo pra pegar um joguinho mais fácil, né? Ai, caramba. Ai! Filha da mãe. Olha aí, filho da peste. Vai pra lá, vai pra lá. Vai pra lá. Já deu no emulador. É, vai tentando vocês dois lá. Ver se vocês conseguem jogar algum jogo online lá. Nós dois deu erro lá. Vou dar mais um save aqui, galera. Thank you.
Deixa eu vir daqui, né? É, a gente não tá conseguindo conectar. É isso aí mesmo, vim daqui. Ah, tá. Ô, Fênix. Tá mandando, hein? Mano, ele ambiu lá. Eu não, tô quieto na minha aqui. Tô jogando, ó. Fazendo live. Ai, gordão. Ai, gordão. Então, Fernando, a gente usou, tá usando o Hamachi, mas na hora que a gente vai conectar o jogo lá, ele dá erro. Olha aí, gordão. É pra mim estar do seu lado? Cara, pra gente ver isso, paciência, fazer o quê? Não deu paciência, deixa pra próxima fazer o quê? Eu sei que você quer jogar, você tá doido pra jogar aqui comigo. Pra gente flango. É o cara. Ai, meu Deus, quase eu morro. Aqui não tem mais nada, né, galera? Deixa eu salvar aqui. É o quê? Ai, caramba. Que bom. Vai, Max, vai, Max, vai, Max, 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 Max. Entrou. Ih, caramba. Opa, já achei a chave. Puxa frango. Não tem mais nada aqui não, né, galera? Tô aqui cavando aqui, mas não tem mais nada, né? Vontade de comer frango. Acabei,
canibalismo isso aí, ô... Ô, Fênix, isso é canibalismo, viu? Galinha com quiabo? Pode não. Ih, caramba, caí. Ai, que burro. Não save aqui, galera. Beleza. Ih, caramba, e agora? Ah, tá aqui. Ai, que burro. Pera aí agora. Fritar mandioca, hein? Aí sim, hein? Mandioquinha frita é boa, hein? Ai, que burro. Ah, Gamão, você é malicioso, rapá. Ah, Gamão, você é malicioso. Pera aí, galera. Como é que eu passo aqui essa parte aqui agora? Sim, eu uso o gancho, Fênix, mas eu preciso pegar aquele outro gancho. Ai, caramba, caí. E aquele outro gancho, eu não tenho que pegar? Então, aí eu tenho que pegar outro gancho agora. Tem que ir atrás de outro gancho. Ah, outro gancho tá aqui. Não, aqui ó, tem um aqui ó, vou pegar esse aqui. Ai, caramba, viu? Pera aí, galera, vamos voltar lá. Tá, vamos pegar o diamante. Vamos jogar esse aqui lá pra baixo. Eu ponho esse gancho aqui e vambora. Pra live, é Mega White, beleza? Virou! Agora vai.
Uia, quase eu caio. Super Nintendo. Ah, que isso, cara. Oh, mas é uma apelação esse jogo que eu tô falando. Mó roubo. Olha aí, ô bola. Tá fora. Tá fora. Pera aí, galera. Vamos mais um save aqui. Chegamos no chefe. Não, não sabia não, Fácil. Eu não sabia não, foi... Acho que foi... lógica, né? Ai, meu Deus do céu. Eita. Vai botar fogo em tudo? Vai lá, padeiro distraído. Queima tudo. Então, Fácil, eu não sabia, não. Foi chute. Tá difícil, hein, galera? Mó roubo. Bora lá. Ui, paciência. Ai, queimou, filho da mãe. É, tô vendo. O lado dele me lasca. Ai, vacilei. Ai, pelão. Tomb Raider, Super Metroid? Faz Tomb Raider, cara. Super Metroid você nunca termina? Tomb Raider. Faz Tomb Raider 2, cara. Tomb Raider 2 é da hora. Meu emulador não funciona. Bora lá, galera. Vamos tentar mais uma fase aí. Nossa, minhas costas doendo aqui, hein? Verdade, cara. Muito roubado. Muito difícil. Ah,
Cara bravo que grita com o cachorro, você também, viu? Ai, meu Deus do céu, esses puzzles gostam de matar eu de raiva. Sou assim não, vem falar que eu sou assim não, que é mentira. Vamos pra direita aqui primeiro. Vamos certo. Ai, que burro. Caiu. Ai, que burro. Ah, galera, eu já não tenho vida. Ainda eu caio. Nightboot. Lembro de você, Nightboot. Você conseguiu arrumar uma foto do Nightboot também. Aí ele fala agora. Nightboot, ele fala. Vai pra lá, filho da peste. Ih, vão me cercar. Vai nada. Olé. Ihu, tchau pra você. Ihu, que eu. Ah, mocego, pra lá. É, o Nightboot ele fala. É, eu sei. Ele tá sempre aí. Silêncio, robô. Ai, meu Deus do céu. É cada uma, viu? Sai, filho da peste. Ai, meu Deus. Eu perdi o sininho errado. Ai, que burro. Pera aí, galera. Vamos lá voltar de novo. Sai, filho da peste. E aqui, galera, faço o que agora? Tem nada aqui, né? Você acha legal e eu acho difícil. Ah, eu não acredito que eu fiz isso. Ainda que eu salvei. Ah, você acha? Pronto. Agora ferrou. Nightboot querendo pagamento agora. Beleza, fácil. Será que tem alguma coisa aqui? Behider 2, né? Que acho que é o melhor de todos, né?
pipoca e suco? Quero coca. E aí, Elton? Beleza? Seja bem-vindo aí. E a patroa vendo também? O próprio Zul não cobertou com o Tony e a patroa vendo também. Ah, difícil. Minha mulher não gosta de videogame? E ela lá gosta? Esse é, Elton. Aqui tem alguma coisa? É difícil pra caramba, Eltinho. Caramba, velho. Tomando mó pau aqui. É o maior cara que eu joguei ele. Ô, Alface, você tem alguma coisa aqui? Que nem bobo aqui cavucando. Acho que tem, Elton. Vamos ver. Uma aula de paciência? Jogou com o Peterson. Ai, meu Deus, só falta ser no último quadradinho ter alguma coisa, ou não ter nada. Ai, filho da peste. Invasão do Fê. Shiro, seja bem-vindo. Animation of Tis Gamer. Invasão do Fê Gamer. O Fê Gamer Cine... Valeu, Fê. É nóis. Calma aí. Deixa eu salvar aqui, galera. Teste de paciência aqui, zero. Ai, cara. Olha aí, filho da peste. Ih, caramba, não tenho arma nenhuma pra enfrentar ele. Agora lascou. Ah, filha da mãe. Pera aí, galera. Vou ter que ir lá buscar um sininho. Respondeu nada. Ai, meu Deus do céu. Um sininho. Vamos pegar o sininho aqui, galera. Vem com a vela, não. Ah, apesar que a vela não adiantou em nada, né? Mas tudo bem. É na habilidade, né? É só pegar o sininho aqui, ó. Animation of Tis Player, seja bem-vindo. Obrigado pela inscrição. Veio do Fê, né? É nóis, Fê. Valeu pela invasão. Vem aqui, filho da peste. Vem. Vem. Olé. Ihu. É nóis, Fê. Ô, Fê, eu preciso falar depois com você, com o Alface e com o Fênix. Tá? Tem um cara novo aí na parada aí. Ele tem 3 mil inscritos. Ele me deu uma força. Teve vários inscritos dele. É o Leski. L-E-S-K-I. Depois eu pego o link dele e passo pra todo mundo aí. Ele deu uma força hoje, cara. Ele mandou um pessoal aí pra minha live aí. Acho que foi uns 15 mais ou menos aí. E se inscreveu, entendeu? Pra gente fazer parceria com ele aí. É moleque novo, entendeu? Mas tem uns 3 pra 4 mil inscritos aí. Beleza? Aí depois eu vou conversar com ele lá. A gente fazer uma parceria com ele aí também pra ajudar a gente aí, beleza? Desses horas de Resident Evil 2. Ah, tá bom. Uhum. Tá bom. Vazando o fermento. Beleza, vamos salvar aqui, galera. Deixa eu passar aqui, eu passei essa parte aqui. Vazando o fermento. Ih, caramba, quase morro aqui já.
Isso aqui é fácil. Esse puzzle assim é facinho. Olha aí, filho da peste. Ai, caramba. E aqui, tem que quebrar essa parede aqui? Beleza, fi. Mas tinha tanto puzzle nesse jogo. Ai, que burro, chutou a pedra. Gente, filho da peste. Gente. Meu pé. Praticamente a sessão é o combate. É. Mas é puzzle, né? É, ai, meu pé. Rafa, você tá fazendo live essa hora? Sim, fi. E a patroa não está? Não. Ela falou, vai chegar umas meia-noite por aí hoje. Porque por isso que eu tô aqui, né? Você é doido? Que eu vou estar fazendo live com a patroa em casa. Difícil, hein? Abre a porta aí. Aí. Deixa eu lá abaixo aí, galera. Que... não, minha irmã vai pensar que eu sou doido. Ah, tá, entendi. Falou, Marcos Santos. Beleza, fi. Vai sim, live de Resident Evil, cara. Vai bombar sua live, com certeza. Lascou. Deixa eu apertar o botão na ordem correta. Que botão? Faz a festa.
Cadeira, hein? Pela mãe. Festa dos parceiros. Beleza, cara. Demorou. Churrasco em casa. Fechou. É ó. É open. Ai, que truque besta. Ó. Esse puzzle é besta, hein? Open. Ah, vá. Levar galinha com quiabo. Andou o Pedro Rafael. Ah, obrigado, Mindy. Eu já meio que deduzi aí. Obrigado. Beleza, festa no AP. A rola bunda lele. Hoje é festa lá no meu AP. Pode aparecer. Tem birita até amanhecer. E outro puzzle. Oh, chatice esses puzzles, hein, galera. Pior que não dá nem pra empurrar eles. Bom, primeiro é o da direita. Esse aí. Tá. O primeiro é assim. Beleza, estão todos convidados. Eu só quero cerveja, hein. Tem que trazer a cerveja, hein. Só que eu não bebo, tá? Opa, para aí, bicho feio. Sai, toiço. Ah, galera, vacilei. Ah, eu não acredito que eu salvei aqui. Só engole. Olha, olha, Fênix. Jogou, né, meu filho? Pensando mesmo que você? Pensando o que você disse? Eu não vou voltar, pera. Areia, filho da peste. Não entendi, Alface, no que eu tô pensando. Pensando na patroa? Era minha mensagem? É, era só mensagem. Por isso que eu fiz aquela cara. Ai, errei.
Ai, que burro. Tá, salva logo a minha mensagem, galera. Nossa, esse negocinho é do Zelda. Ah, vou levar uma velinha, né? Sininho é besteira. Vocês querem que eu cante, é? Eu vi isso daí. Não, você é doido. Bebo não, Fênix. Bebo não, sou light. Já bebi muito. Ah, é, e precisa se equilibrar no, na corda? Eu não sabia, não. Pra mim era só sair correndo nela. Não sabia que dava pra cair da corda, não. Se tivesse falado, nem sabia. Vai guardar, vai guardar. Ih, caramba, tem bicho aqui. Agora lascou. Tem bicho não, tem uns caras aqui. Ai, caramba. Chama ele não. Apertei errado, galera. Ai, caramba. Aí lascou. Que burro. Ô bicho viciado, viu? É o quê? Não entendi aí, galera. Pera aí, volta aí, volta aí. Galinha com quiabo. Voltaram de novo esse assunto do galinha com quiabo. Vocês também só tem esse assunto, né? Pera aí, pera aí, pera aí. Salva o jogo, tá, tá, tá. Habilidade circense, canta aí, Rafa, para animar a pessoa. essa zoeira aí, por isso não engorda até. Você media mods. É mod. Ela é, eu coloquei ela. Please don't go, Rafa. Não, vou cantar nada. Passou eu de escritos? Oxe, não entendi, Fê. Tô comendo mandioca aqui, fome. Please don't go. Don't go. Please don't. Afe Maria, aqui. Que misor. Deixa eu salvar aqui, galera. Ai, meu Deus, como eu tô cansado. Ai, tô só pó. Bora lá, bora lá. Ui, quase pegou em mim. Ai, gordão. Olé. Olé. Ai, filha da mãe. Filha da peste. Tchau. Ai, gordão. Tchau, gordão. Para aí, gordão. É nada que eu passei você, Fê. Caramba, Fê. Eu não acredito que eu passei você, cara. Eu nem tinha reparado nisso. Então, Fê, foi aquele rapaz lá que eu te falei. Aquele cara que eu te falei lá. Que fez a parceria comigo lá. Ele entrou na minha live. Ele falou, se inscreve aí na minha live. Aí eu escrevi nele. Aí, cara, ele começou a mandar. Entendeu? Um monte de gente se inscreveu. Claro, Alface. A gente faz invasão. Pera aí, galera. Ih, caramba. Agora lascou. Ih, caramba. E agora? Onde eu fico? Devia ter dado um save lá. E aqui agora? Ah, tá. É só vir aqui. Ah, que fácil. Save, galera. É o mestre. Save. Pera aí, vamos ler.
Uma vida não se fez pra zerar esses 40 GB de jogos. Até Fernando fica com Deus, mano. Ô, oh, falou Fênix. Até mais. Ah, não, sim. Eu nem tinha reparado, cara. Então, por isso mesmo que eu te falei pra gente fazer parceria com ele, cara. Porque o cara tem 3K, ele tava indo pra 4. É, 4K. E aí eu falei com ele pra gente fazer parceria. Citei você, o Fênix, o Alface, citei todo mundo aí pra gente fazer parceria com ele também. O Gegotic também. Entendeu? Aí a gente fazer parceria com ele, cara, porque ele mandou um monte de gente pra nós. Vai mandar pra sua live também. Mandar pra todos, entendeu? Beleza? Essa é fácil. Ah, é que burro. Pera aí, galera, voltando. Lasca? Não, não é Lasca, Fênix. É Lesky. L-E-S-K-I. É nóis, fi. É nóis. Entendeu, cara? Vamos fazer uma parceria com ele aí, cara. E a gente traz o pessoal dele pra nós. É fácil, tá morrendo? É. Eu não peguei amanhã, pera aí. Vou pegar amanhã, relaxa. Ó, meu cachorro, calma. Isso, Lesk. É, pela essa quantidade que eu tenho de inscrito, tem 10 assistindo. Beleza, Fê? Nossa, começou ruim de mira. Ei, acertei um. Pegou. Beleza, Fê? Nós. Pega a Lesse, pega a Lesse. O cachorro tá morrendo de sono aqui, cara. Ele fica bravo que eu não apago a luz, não vou dormir. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ai, caramba, galera. Ai, que burro. Tá. É,
Ele tem Minecraft, mas o pessoal entrou, cara, e falaram ainda assim, como é que fala? Eu sou do LESC, vieram, entendeu? Se inscreveram. Gosto é gosto, né, Mindy? Eu também não gosto de Minecraft, mas aquele negócio, cara, tem 3.972 inscritos, que nem o Fênix tá falando aí, meu. É uma ajuda pra nós, cara. Isso é bom. Assim, Minecraft eu nunca joguei, nem sei como é que joga, entendeu? Não sou fã. Mas é a molecada, né, que gosta, né? A gente gosta mais de jogo antigo, né? A gente é tudo velho. gosto é gosto, exatamente, Mindy. Gente, mas é clássicos, né? É o que a molecada gosta hoje em dia. Minecraft. Ai, vacilei. Ah, God of War também, Fênix. Aí, Fênix, faz um God of War, cara. Você, o computador roda, meu. Good não, God, né? God of War. Então, Fênix, você tem computador pra isso, cara. Você tem a manha de regular o emulador, cara. Entendeu? Faz aí, cara. A CS é chato pra caramba. Acho que já deu a época já de jogar CS. Ah, morreu? Aí, galera, passou mais um. Pera aí que a natureza tá chamando, galera, já vem. Fênix Gamer joga jogos de PlayStation portátil. Eu queria fazer um Final Fantasy VII lá, o Chris Corey. PC dele é DDR3, 4 GB de memória, PC bom. Caraca, saudade de God of War, aí sim. Oh, o Lip tá aí, tá quietinho aí. Até assim, um ponto cedo melhor que o CSGO lixo. O meu tá passando no caderno. Opa, beleza. É Diamond vermelho. Cereja, né? Cereja, diamante verde, diamante vermelho. Pronto. Aqui meu password aqui, ó. Pronto. Anotei o password. No Need for Speed, você pode rodar God of War aqui, um jogo aberto.
mas os gráficos são muito mais pesados. Entendi, Fênix. Será que não roda não, cara? Faz uns testes aí, cara. O quê? Descarga o quê? Ai, galera, falta mais duas fases só. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. ADF da peste. Ah, que isso. Mó apelação esse jogo também, viu? Não abriu a porta? Por que não abriu? Começou-os. Aí, Tiago, foi duas fases. Entendi. É que a época que eu tava fazendo, tentando rodar o Resident Evil, Resident Evil 4, o cara tava ensinando para emulador fraco rodar o... Olhei um tutorial lá, ele ensinou rodar o God of War num... Como é que fala? PC fraco. Exatamente, GameCube, né? O Fênix, você já fez muitos jogos muito melhores, né? Resident Evil 1, né? Roda bem também. Então, faz um teste aí. Faz um teste com o God e tenta trazer a galera aí pra gente. Jogar Super Nintendo com você é fácil. Era bom. Bobão. Ah, já foi. Ai, que burro, matou um amigo. Ai, que burro, morri. E Alface, eu não vou assistir não, cara. Porque daqui a pouco a patroa tá em casa. Não dá pra me assistir não. Aqui é um puzzle, né?
Ah, galera, isso aqui é difícil, hein? Vai jogar Metroid? É, então, Alface, aqui já vai dar meia-noite já, né, cara? É um pouquinho tarde, né? Ah, galera, não sei fazer isso aqui, não. Ah, não sei fazer, não. Tchau. Ixi, não tem placa de vídeo? Eu sei, passo controle. Ah! Deixa quieto, Alface. Paciência. Pera aí, tô pensando. Não tem como. Ah, outro puzzle. Caramba, é só puzzle também, viu? Vocês gostam de judiar de mim? Fazer eu usar minha massa cinzenta? Essa é fácil. Isso aqui era difícil. Thank you.
tempinho no MX, beleza? Seja bem-vindo aí. Eu sei para os controles, sabe, mano? Pessoal, vou deixar aquele like. Valeu, Anime X. Coloca verde para o lado esquerdo e chute a de cima para baixo e você vai ver o resto. Como é que é, Fênix? Coloca verde para o lado. Mas qual lado? Ah, pro lado esquerdo. Coloca verde para o lado esquerdo. E chuta a de cima para baixo. Você vai ver o resto. Ah, tá. Entendi. Beleza. Valeu, Fênix. Entendi. Muito pista. Essa ferrou. Ai, meu Deus do céu, que coceira. Essa é difícil. Galera, eu não tô com cabeça pra fazer essas coisas. Uma ajuda a outra, né? Ai, meu Deus, não tô com cabeça, Fênix. Eu vou lá pro outro lado, vamos ver se tem alguma coisa lá. Ai. Então a gente volta aqui. Ai, filha da manhã, era pra ter vindo também. Ai, só vou aqui. Verdade, isso é um clássico. Ah, tem que vir todo mundo. E todo mundo tem graça. Deu até vontade de jogar. Sou péssimo nesses jogos de puzzle.
Ai, vacilei. Ai, faltou verdinho. Vem verde. Ah, não vem todo mundo. Ah, galera, na moral, eu cansei. Tô só o pó, cara. Deu certo. Vocês dois também se adoram, hein? Puxa flango. Pior que um lugar pior que o outro. Eita, ele joga fogo! Olha que filha da mãe! Essa eu não sabia. Nossa, esse jogo tem área que eu olho assim, nossa, é tão facinho. Devia ter jogado outro jogo. Mais puzzle. Ai, meu Deus do céu. Ah, tem que ir por lá. Tem que matar os dois. Essa é fácil, mas eu tenho que matar os dois, né?
Ai, gordo. Gordo, filha da mãe. O caminho primeiro, né? Beleza, dá o save aqui, galera. Que eu percebi que tem tempo aqui. Verdade. Verdade é fácil. Isso é verdade mesmo. Ai, pegou, filha da mãe. É, você vê, é fácil. Ai, que duro. Essas fases tão difíceis, hein? E eu tô só o pó. Não engorda mesmo, cara. Putz, agora ferrou, galera. Puzzle Venus já é difícil. Esse aqui, então. Opa. Ai, Fênix. Eu nem falo nada, cara. Esse jogo é muito treta, cara. Se eu soubesse que era tão difícil, nem tinha começado a jogar. Braço forte? Braço forte aqui, ó. Tá me dando sono também, Fê. Ai, meu Deus do céu. Um bloco ajuda o outro. E piorou ainda. Falou, Marcos Santos. Até mais. Ai, meu Deus do céu. Agora lascou, Fênix.
Falou, Marcos Santos, até mais. Eu fiz errado? Ai, meu Deus. Ah, na moral, galera, eu desisto, eu cansei. Eu cansei. Vou dar um save aqui. Certo? Vou botar outro jogo aí, vai. Pra me distrair um pouquinho. Arreguei. Eu não é esse aqui não. Deixa eu ver se eu coloquei esse aqui. Ah não, não é esse aqui não. É o outro. A live de 16 horas. Ai, caramba, cadê? Ah, esse aqui. Ah, cansei, cara. Cansei, tô cansado. Vou jogar só um pouquinho aqui também, já vou desligar já. É meia-noite já. Nem sei que hora que a patroa vai chegar. Cowabunga! Big Apple, 3 a.m. Aí, gay pro Goof Drop. Viado, veco. Pior que é. Yeah.
Ai. Ai, filha da mãe. Troca, tem alguma coisa errada? Tem. Tá errado mesmo. Rafael mesmo, acho que o Rafael é melhor pra jogar. Gostava do Donatello, mas acho que ele é melhor pra jogar. Esses bichos são apelão. Meu patrão não chegou ainda não. Ah, peguei a vida, não era pra pegar. Ai, errei. Tona.
Ai, que burro. Puta, apertei o botão errado aqui, galera. Voltei a mesma fase. Apertei errado. Ai, que burro. Ah, galera, vou desligar, tá? Já deu meia-noite aí, tá? Valeu todo mundo aí. Valeu aí, Fênix. Valeu, Alfácia, pelas tentativas aí. Ai, ai. Ai, ai. Papá Mandioca. Tivesse comunicado a polícia, Rafa. Isso nunca teria acontecido. Beleza, galera? Eu vou lá. Eu vou descansar, que eu tô só o pó, já é meia-noite. Beleza, valeu aí o Vinícius do Arte também. Falou, Fê. Valeu aí. Tava com sono aí também, né, Fê? Vai dormir lá, vai descansar. Beleza, depois a gente vê aquele negócio lá do cara lá pra gente ver as. Vou colocar você no pano. Falou, bom descanso. Aí, galera, boa noite pra todos. Falou, Fênix, é nóis. Vocês se amam também, viu? Beleza, galera? Foi. Valeu todos aí pelos likes, valeu pela participação aí, por ficar aí assistindo a live aí. Beleza? Fui. Tchau. Boa noite a todos aí.